Iniciando o nosso plantão de polícia desta segunda-feira, dia 18 de novembro de 2019. Vamos iniciar com a primeira informação aqui do nosso município de Giruá. Olha, a Brigada Militar prende casal por tráfico de drogas em Giruá. A guarnição, durante o apoio à cidade de Giruá, então efetuando o patrulhamento tático, foi verificar várias denúncias referente a um ponto de traficância, onde um casal, uma mulher e também um homem, uma mulher teria saído há pouco do presídio, onde foi presa por tráfico, e um outro indivíduo oriundo do município aí de Santa Rosa. Ao aproximar-se do local, a guarnição fez uma incursão a pé, onde visualizou o indivíduo a qual negociava com o casal entorpecentes. E quando a guarnição aproximou-se, o indivíduo saiu do local, não sendo possível abordar. No local foram localizados 11 buchas de cocaína e a quantia de R$ 94,00 em dinheiro. E com cada um foi apreendido um aparelho celular. Diante da confirmação da denúncia do flagrante delito, foram presos e conduzidos ao hospital de Giruá e posteriormente à delegacia de polícia, onde foi determinado, então, do delegado plantonista, que foi levado o flagrante por tráfico. Polícia Rodoviária Federal prende condutor embriagado dirigindo um trator agrícola em Santa Rosa. Esse fato aconteceu na BR-472, aqui na região noroeste. A Polícia Rodoviária Federal prendeu um condutor dirigindo embriagado um trator agrícola. Durante uma operação de fiscalização de alcoolemia, policiais da Rodoviária Federal abordaram então um trator Valmet 88, que era conduzido pelo acostamento já à noite, sem nenhuma sinalização. O condutor realizou o teste com o etilômetro, que comprovou seu alto nível de embriaguez, configurando, então, né, Gilmar, o crime. O condutor, de somente 44 anos, foi preso e conduzido à área judiciária para o lavramento do flagrante. O que achou? É, rapaz. Se a pessoa não vai dar nada, né? Vou tomar uns golezinhos e vou sair de... Não é bem assim, né? É, não. Foi pego em flagrante. Mototaxista acaba ferido ao sofrer acidente na RS-344 em Santo Ângelo. Esse fato aconteceu na sexta-feira, por volta das 20 horas, e acabou deixando um mototaxista com várias lesões pelo corpo. O acidente ocorreu na IRS-344. E de acordo, Gilmar, com testemunhas que auxiliaram o jovem, que é residente do bairro Dits, sendo que a ocorrência foi registrada nos fundos do anfiteatro lá do Parque da Fenamilho, para o pessoal ficar mais ou menos ciente da localização, né? E segundo os relatos, Gilmar, um cachorro que saiu do acostamento acabou sendo atropelado pelo mototaxista, que na sequência perdeu o controle da moto indo ao solo, deslizando no asfalto por vários metros, né? Os moradores do local sinalizaram com cones no sentido de evitar o atropelamento do jovem, que após foi atendido pela equipe médica e levado ao Hospital Santo Ângelo pelo pelotão rodoviário de Santo Ângelo, que atendeu a ocorrência. Criança de 5 anos e mulher grávida estão então entre os mortos do acidente que foi divulgado há pouco pelo Gilmar lá em Boa Vista do Buricá. No automóvel Cruze, que colidiu contra uma caminhonete S10 em Boa Vista do Buricá, fato que aconteceu na madrugada deste domingo. Estavam a família Radiante à espera do segundo filho. Josiana, de 31 anos, tinha descoberto a gestação na semana anterior e aproveitou o feriadão da Proclamação da República para comemorar a Boa Nova em 3 de maio. Pois é, né? O Joniara e o marido, Rodrigo César de Barros Padilha, de 32 anos, e o filho do casal, de 5 anos, estavam então na festa de 30 anos da irmã mais nova dela. De madrugada, quando se deslocavam para a casa da mãe de Joenara, na vizinha Boa Vista do Buricá, deram tão de frente em uma S10 com placas de Santo Ângelo. A caminhonete, que era dirigida por José Orlando Gotijo Tavares, de 74 anos. Os quatro morreram no local. Conforme a Polícia Rodoviária Federal, socorristas do Serviço de Atendimento Móvel de Urgência, o SAMU, tentaram salvar duas das vítimas, mas elas morreram a caminho do hospital. Não se sabe o que causou o acidente.
Responsável pela investigação, o delegado João Vitório Barbato, disse que irá se inteirar dos fatos nesta segunda-feira. Lamentável, né? Informação, notícia lamentável. Muito drástica esse acidente. Essa família que morava no município de Cachoeira do Sul, né? Na região central do estado, distante 450 quilômetros aqui do município de Boa Vista do Buricá. Que barbaridade. Homem e mulher morrem baleados no município de Cruz Alta. Olha, a Brigada Militar de Cruz Alta foi acionada por volta das 4 horas e 40 minutos da madrugada de ontem para atender uma ocorrência em com duas pessoas haviam sido baleadas na Saturnino de Brito. Ao chegar no local, encontraram um jovem de 20 anos já sem vida. A outra vítima dos disparos, de 23 anos, foi socorrida por populares, encaminhada à unidade do pronto atendimento, a UPA, mas não resistiu aos ferimentos e acabou morrendo. Ambos tinham marcas de disparos de arma de fogo. As testemunhas não identificaram os autores dos disparos. A Polícia Civil também esteve no local. Polícia Civil cumpre mandado e apreende mais de 70 pedras de crack em 3 de maio. Em ação da Polícia Civil, sob a coordenação do delegado Barbato, resultou na apreensão de uma grande quantidade de pedras de crack no município de 3 de maio. Policiais de 3 de maio, Horizontina e Boa Vista do Buricá cumpriram mandado de busca e apreensão na manhã de ontem, em uma residência onde localizaram então mais de 70 pedras de crack, embalagens, balança de precisão e mais de R$1.000 em dinheiro. No momento da ação dos agentes, o morador da casa não se encontrava. O fato foi registrado na delegacia de polícia e será apurado pelo setor de investigação da Polícia Civil de 3 de maio. Foragido do sistema prisional, dispara contra policiais e acaba preso pela Brigada Militar em Criciúmal. Esse fato aconteceu na manhã de ontem, manhã de domingo. Uma guarnição da Brigada Militar prendeu um homem foragido do sistema prisional no município de Criciúmal. A prisão ocorreu na localidade da Esquina Cardoso após a abordagem policial. No local ainda foram abordados mais dois homens, sendo localizado um deles uma bucha de substâncias semelhantes à cocaína, pesando 5,4 gramas. E 12 porções de uma substância semelhante à maconha, pesando 10,3 gramas. Ambos estavam aguardando o foragido, que deslocava da Argentina para a margem brasileira do Rio Uruguai, para levá-lo até a cidade. Ao ser dada a voz de abordagem, o foragido sacou um revólver e disparou contra os policiais militares, que revidaram a injusta agressão, iniciando perseguição na mata onde o foragido foi capturado. Além do homem foragido, mais três homens foram presos e encaminhados para a delegacia de polícia para o flagrante, sendo um deles de nacionalidade argentina, responsável pela travessia do homem foragido. A arma utilizada pelo foragido não foi localizada. Cão ataca policial durante atendimento de ocorrência envolvendo seu dono em Horizontina. Olha, a Brigada Militar da Boa Terra de Horizontina atendeu uma ocorrência da Lei 12.353/2005 que dispõe sobre a posse de animais perigosos da raça americana Pitbull em locais próximos de praças públicas. No início da noite de sexta-feira, após receber denúncia de que um homem caminhava com seu cão em via pública e que o mesmo estava intimidando outros animais, bem como pessoas que circulavam nas imediações da Praça 25 de Julho, no centro de Horizontina. Ao fazer a averiguação, a Brigada Militar identificou que o homem não atendia aos cuidados necessários com o pitbull. Ele não utilizava focinheira e nem enforcador de aço, como a lei preconiza. Diante dos fatos, foi-lhe confeccionado registro para que levasse seu animal para casa, por ruas de menor circulação. Após esse fato, utilizando-se do cão, o homem de iniciais JPM teria praticado assalto a um menor, subtraindo do mesmo celular e dinheiro, mediante ameaça de agressão do cachorro. O menor teve de se refugiar em uma árvore. Ao atender a nova ocorrência, o acusado entrou em confronto com a Brigada Militar, atiçando o cão contra a guarnição. E o animal atacou em direção ao rosto de um dos policiais. O militar tentou se defender e foi atacado em uma das mãos, e o cão teve de ser abatido,
por medida de segurança. Foram efetuados 4 disparos em direção ao cão e um teria atingido uma das pernas do seu dono. O cão entrou em óbito no local e o homem socorrido pelo Corpo de Bombeiros até o hospital. Após o atendimento, o indivíduo, que é natural de Santa Catarina, foi apresentado na delegacia de polícia, onde, por entendimento da autoridade policial, não foi preso e responderá a inquérito policial. É, rapaz, está a informação então de Horizontina. Esse foi o nosso plantão policial desta segunda-feira, dia 18 de novembro de 2019. Daqui a pouquinho estará então no YouTube. É só acompanhar lá no Márcio Giroa.